Fala galera, Celso Alves aqui. A pedido do pessoal da banda Perpetual Legacy, eu tô conferindo aqui o teaser do novo disco deles, que pelo que eu tô entendendo aqui vai chamar Teodrama. É isso aí, vamos gravar um react aqui, vamos ver como que tá esse novo trabalho dos caras. Excelente introdução, maravilhoso mesmo. Maravilhosa linha vocal de início. Muito bonita a linha vocal. Belo coral. Muito bem gravado. Segunda música agora, pau quebrando. Excelente trabalho de orquestração. Uns guturais agora complementando o vocal feminino. Pesadaço, muito bom mesmo. Deu uma pausa aqui depois dessa segunda música para fazer uns pequenos comentários. A gravação tá excelente, muito top, a captação muito bem feita, a mixagem também muito boa. O som tá realmente muito bom, produção altíssimo nível também, padrão internacional, isso com certeza absoluta. Parabéns mesmo. Vamos para a próxima música aqui, parece que tem mais uma aqui. Vamos conferir. Essa começou bem medieval, bem Senhor dos Anéis. Acabou essa terceira, parece que tem mais uma ainda. Comentando aqui um pequeno parêntese, eu já conheço o trabalho da Perpetual Legacy, mas assim, existe um salto enorme de qualidade, não em termos de execução, mas de composição do primeiro trabalho que eu ouvi alguns anos atrás e desse agora, né? Uma evolução que já era esperada, né? Quando a gente tem um disco assim, depois anos depois vem um novo disco. É muito difícil não ter uma evolução muito grande. Então, assim, todo mundo de parabéns. Execução perfeita. Michelle arrebentando no vocal. Timbre dela lembra bastante a vocalista do Blackmoor's Night. Então, quem conhece Blackmoor's Night é a banda do. É um projeto, né, solo do Rich Blackmore, que era do The Purple e do Rainbow. E a esposa dele é vocalista do Blackmoor's Night. Então, assim, é maravilhoso esse trabalho. O nome dela é Candice Night e eu acho o timbre dela muito parecido com o da Michelle, né? Então tá bem evidente nesse novo trabalho, né? Embora sejam estilos diferentes, a gente tem um trabalho da Candice Night cantando no Avantasia e ouvindo dá para perceber que existe uma semelhança assim de timbre, né? Não de estilo, mas timbre vocal mesmo. Então maravilhoso. Então eu acho ela uma das melhores vocalistas nesse estilo. E a Michelle tá arrebentando também. E é isso aí. Muito bom. Vamos ouvir a última aqui, aparentemente. Isso aí. Finalizou. Então é isso, galera. Parabéns pro Perpetual Legacy. Baita trampo tá vindo por aí. Não sei se o trabalho vai ter só essas quatro canções, ou se tem mais coisa vindo por aí, tomara que tenha mais, que fiquei bem curioso para ouvir o trabalho final, tá muito bom esses trechos que eu ouvi aqui. Espero poder ouvir esse trabalho pronto aí em breve. Um destaque aqui muito bom, muito positivo com relação à gravação dos corais. Eu sei a dificuldade que é para montar coral encorpado dessa forma, e a galera conseguiu, então ficou muito bom. É isso aí, parabéns mesmo. Let's rock!